Vou ler agora dois poemas, poema sétimo e poema oitavo. A leveza aérea do rio que desliza, sem o saber e a luz alvinitente, que o tece todos os dias sem cessar. É isso que vos oferece eternidade, que nunca se trai, nunca se desnuda, às coisas em estrita mutação. Poema oitavo. E é essa novidade perene, límpida, desenhada pela luz dourada, que o cativa. E o homem renasce subtilmente, e as nuas coisas coexistem, como brancuras irreais vislumbradas. Ó luz violenta e veloz, que irrompe bruta, e és tu, luz, omnisciente, quem oferece beleza, cor e esplendor aos dias que nos bastem até errarem irrespiráveis.